E a receita de hoje é o pão saudável de frigideira, que além de rápido e fácil de fazer para o dia a dia, ele é sem farinha e fica super levinho. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam muito bem-vindos ao canal Hora do Grude. E para quem é novo por aqui, eu sou a Geise. E no vídeo de hoje eu trouxe uma opção de receita que é muito prática para o dia a dia, que é o pão saudável de frigideira. E ele pode ser feito tanto para o café da manhã, quanto para o lanche, quando bater aquela fome durante o dia. Então vamos à receita? Em um recipiente, vamos colocar um ovo e 3 colheres de sopa de água fria, pode ser água da torneira. E agora nós vamos misturar, bater muito bem, até formar essa espuminha por cima e ficar com essa aparência bem clarinha. Vamos adicionar meia colher de sopa de açúcar de coco, mas quem não tiver o açúcar de coco pode utilizar açúcar demerara ou açúcar mascavo, uma pitadinha de sal, só uma pontinha de uma colher de chá e uma colher de sopa de óleo de coco amolecido. Quem não tiver o óleo de coco pode utilizar manteiga ghee ou então a própria manteiga com ou sem sal. Só não utilizem o azeite na receita, porque senão a receita não vai ficar gostosa. E agora vamos misturar muito bem. Vamos adicionar meia xícara de aveia em flocos finos. E agora é só misturar muito bem. O tamanho da xícara utilizada na receita é de 250 ml e a aveia em flocos finos é para que o pão saudável de frigideira fique bem fofinho. Mas quem quiser pode utilizar a farinha de aveia. A única diferença é que o pão saudável de frigideira não vai ficar tão fofinho, mas o sabor vai ficar o mesmo. Depois de misturar muito bem, vamos colocar meia colher de chá de fermento em pó para bolo e misturar novamente. Já misturei bem e essa é a consistência da massa do nosso pão saudável de frigideira. Então agora que já está bem misturado, nós vamos para o fogão. Para fazer o pão saudável, vou utilizar então a frigideira. Então agora eu vou ligar o fogo em fogo médio e vou colocar na frigideira um pouquinho de óleo de coco. Quem não tem pode utilizar a manteiga, que é para untar a frigideira e espalhar o óleo de coco na frigideira. Então vamos colocar a massa e espalhar na frigideira. Depois de espalhar a massa na frigideira, nós vamos tampar a frigideira e de vez em quando a gente tira a tampa para dar uma olhadinha, para ver se aqui na borda do pão já começou a secar. Porque quando a borda começar a secar, já vamos poder virar o nosso pão. Agora que a borda do pão já está bem sequinha, nós podemos virar para dourar do outro lado também. E para virar, vou utilizar uma espátula para facilitar. Então aqui no meio, ó, ele continua cru, a massa continua crua. Então nós vamos virar para dourar e terminar de assar do outro lado. E agora que eu já virei, é só tampar novamente por aproximadamente 1 minuto. O tamanho da frigideira utilizada na receita é de 18 centímetros e quanto menor for a sua frigideira, melhor, porque mais alto e mais fofinho o seu pão saudável de frigideira vai ficar. E agora que nós já vimos como que o pão saudável de frigideira ficou, eu vou provar para ver se também ficou gostoso. Gente, esse pão saudável de frigideira fica super levinho, muito gostoso e o sabor lembra ao mingau de aveia. Quem já comeu mingau de aveia sabe do que eu estou falando, porque é uma delícia. Então essa foi a receita de pão saudável de frigideira. Espero que vocês tenham gostado. E se você gostou dessa receita de pão saudável de frigideira, deixa o seu like para eu saber que você gostou, porque o seu like é muito importante para o canal. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho de notificações para receber todas as receitas em primeira mão quando publicá-las. Toda terça e sexta tem vídeo novo aqui no canal e sempre que um vídeo vai ao ar, eu fico aqui respondendo os comentários que vocês deixam aqui embaixo no vídeo. Então, se vocês têm alguma sugestão de vídeo, alguma receita que vocês querem ver aqui no canal, é só escrever aqui embaixo nos comentários, porque eu sempre levo em consideração as sugestões que vocês deixam. Inclusive, essa receita de pão saudável de frigideira foi uma sugestão de uma seguidora lá do Instagram. Vou deixar aqui embaixo o meu arroba e quem quiser pode me seguir por lá também. E nos encontramos na próxima receita. Tchau, tchau!